Aí porque eu roncava muito, muito mais do que eu ronco hoje. Olha que eu ronco muito. Roncava. Um bar do lado de casa ligava para a polícia, tá atrapalhando a festa aqui, o menino roncando. Fiz o exame chamado polissonografia, que monitora o teu sono. Testou que eu tinha apneia gravíssima. Ficava de 1 até 2 minutos sem respirar. E eu roncava. Aí eu... Aí minha família, ai, graças a Deus, parou. Não, eu morri, desgraça! Quem me acordava, Deus assim, levanta, meu...